Una das mayores preocupaciones de fans de cuadriños es o visual do personaje adaptado para esta línea será o mesmo das HQs. Cuando estamos falando de personajes importantes, esa cobranza fica mayor ainda. Mas os fans do Superboy nao precisam se preocupar com sua versão en titas. Conforme podemos ver na foto publicada pelo ator escollido para o papel, seu visual está ben fiel ao Superboy dos cuadriños. Inclusive, a fotografía imita uma imagem das HQs. Confira, de acordo com o The Wrap, o ator australiano Joshua Orpin será a nova cariña que veremos na parte 2 de Titas, como já sabemos dos cuadriños, Connor Kent, Superboy, o clon criado para preencher o bacho da morte do Superman. Titas é a nova serie sobre heróis da DC que nos traz uma versão bem mais sombria do famoso grupo montado por Robin. Além disso, o show traz o momento inicial da descoberta de Ravenna sobre seus poderes. Nos sabemos que o final da primeira temporada foi algo bem grande que nos deixou ansiando por mais. Só que ainda não tem previsão de estreia e as gravações da segunda temporada foram adiadas. Dessa forma, é provável que fiquemos em essa previsão por bom tempo. Porém, a nova temporada de Titas deve compensar tanta demora, afinal, muitos novos personagens prometem surgir. Siga o entreterse também no Google Noticias, clique aqui e em seguida aperte em seguir artigos relacionados.